Salve, galera animada! Nós somos o casal Deixando Pegadas, Suzana e Batata. A gente está aqui hoje na praia de Bombinhas, em Santa Catarina. Bombinhas, galera! Saímos do Paraná, hein? Isso! Como vocês podem ver, a gente está de touca e agasalho, porque a temperatura aqui não está mole, não. Está em torno de 13, 14 graus. Mas promete melhorar aí, dar um pouquinho de sol e a gente vai ver se pega um pouco de praia. Torce aí por nós, que amanhã sai um sol aí pra não cair nessa água, olha lá! Enquanto isso, a gente vai mostrar um pouquinho do centrinho, a avenida principal aqui pra vocês. Vem com a gente! Então, pessoal, agora é de manhã. Ainda continua um pouquinho de frio, mas o sol já apareceu. Solzinho já apontou a cara aí, tá quentinho. E já dá pra gente dar uma volta agora. A gente tá hospedado ali naquela pousada azulzinha ali atrás. E vou mostrar um pouco da avenida pra vocês aqui do centro de Bombinhas. E do seu lado esquerdo aqui, ó, tem bastante mercado, padarias. E desse lado aqui tem mais barzinhos, viu, pra noite. Pra cá, do seu lado direito. E a praia fica logo ali. Logo ali. 50 metros da pousada onde a gente tá. Muito perto, gente. Muito perto. Tudo é muito pertinho. Tudo de fácil acesso, hein? Bora lá pro rolê. Bora lá. Legal, né? Gente, olha que legal. Olha, se a humanidade, o pessoal, fizesse isso daqui, já ajudaria muita gente. Acho que em todo lugar, toda cidade, tinha que ter. Gente, olha que legal. Se estiver precisando, leve de coração. Se não estiver usando, deixe sua contribuição. Que top, né? Tem uma ararinha aqui, ó, pra deixar suas roupas usadas com o próximo que estiver precisando. Galera, tá de parabéns, gente. Muito top. Não mate nada além do tempo. Não tire nada além de fotos. Não deixe nada além de pegadas. Casal Deixando Pegadas. Então, pessoal, a gente está saindo aqui da Praia de Bombas, pegando uma passarelinha aqui que é a Passarela do Ribeiro. E a gente tá indo lá pra Praia do Ribeiro. Vamos lá? Bora lá. E é top, hein? Bom dia. Thank you.
Então, galera, se você quiser dar um passeio aqui à noite na Passarela do Ribeiro, é super legal, tá? E é bem iluminado. Olha aqui, ó. Tem iluminação na passarela inteira. Nossa, pode vir tranquilo. Isso aqui à noite deve ser maravilhoso. Fazer uma caminhada à noite aqui, ouvindo esse barulhinho maravilhoso do mar. Ixi, ó, coisa boa, hein? Então, pessoal, a gente tá aqui na Praia do Ribeiro. Que é só aquele pedacinho de areia ali atrás da gente. Onde vocês estão vendo. Mas é muito charmoso, muito bonito. Vamos passar por lá. Olha esse marzão aí atrás da gente. Praia do Ribeiro essa, muito linda. Atenção, galera, ó, proibido ficar triste na praia, hein? Jamais, hein? Bora curtir! Praia muito bonita, areia bem clarinha. Tem uns quiosques aqui, ó, atrás da gente. Top, muito bonita mesmo. As pousadas. Só que o mar não tá pra brincadeira, não. Tá meio agitado hoje, hein? Tá meio agitado. Só que a água é bem clarinha, viu, gente? E gelada. E a praia é bem limpa, viu? Bem limpa. Tem lixeiras por todos os lados, bem organizado, bacana, top, estamos gostando de conhecer.
Praia de Mariscal, Bombinhas, Santa Catarina. Oh, coisa linda! Inteligente, ele é autolimpante. Esse banheiro fala com você quando você entra lá dentro. Eu levei um susto quando eu entrei lá dentro. O Batata vai entrar e vai filmar pra vocês. Parece um elevador, gente. Olha só. Aqui não dá pra abrir, ó. Tem um botãozinho de abrir. Esse é o masculino, o Batata vai entrar. Bem-vindo ao banheiro autolimpante. Este é um serviço oferecido pela Prefeitura de Bombinhas através do recurso Taxa de Preservação Ambiental, TPA. A seguir, há algumas informações sobre o uso. A dispensação dos produtos ocorre através de sensores. O papel higiênico deve ser jogado diretamente dentro do vaso sanitário. Após a utilização, o banheiro deve ficar vazio para o processo de higienização. Caso você necessite de ajuda em alguma emergência, pressione o botão vermelho próximo do piso. A Prefeitura de Bombinhas lhe deseja uma ótima estada na cidade. Não sei vocês, mas eu nunca usei um banheiro desse. Fiquei até assustado. Deixei nos comentários se você usou. Galera, falando um pouquinho aqui da nossa viagem, é o seguinte, só foi possível porque eu participei aí de uma promoção aqui da amiga Karina, da DCL Tour. Então, gente, é o seguinte, acredita, participa, que é verdadeiro, é, bora certo? Lá, é só bora família. Lá. E fala aí, da DCL Tour. A DCL Tour já está há 7 anos no mercado, inovando, porque nós não somos excursionistas, nós somos guias de turismo. Então a gente gosta de trabalhar com família, de todos os gêneros, tanto que a nossa bandeira, ela segue todos os gêneros, sem racismo, sem preconceito, desde o idoso ao mais novo, ao mais velho. Então a gente está aqui para abraçar vocês, para turistar com vocês, para poder realizar sonhos. Essa é a nossa missão. A nossa missão é realizar sonhos. E galera, realizei o meu sonho, certo? Se não fosse, eu não tinha conseguido ir. E é super top, maravilhoso. O hotel é... Meu, pra mim foi tudo muito perfeito. Sem contar, Karina, que a comida... Gente, vocês não têm a noção. É maravilhosa a comida. O café da manhã. Nossa, ó, tudo de bom, galera. Então, bora. Vem com a DCL Tour. Faça igual o casal, deixando pegar. Isso. Vem viajar com a gente Vem também. Vem com a gente. Então galera, e assim a gente se despede de vocês daqui de Bombinhas, em Santa Catarina. Então galera, desse lugar maravilhoso, se gostou do nosso vídeo de hoje, como é que faz galera? Deixa aquele like. Deixa um comentário, aproveita para se inscrever no canal. Isso, se inscreva no nosso canal, é muito importante para nós. E até a próxima, muito obrigado. Até a próxima galera, valeu!